Oi, boa tarde pessoal, tudo bem? Tudo bem com vocês? Tô falando esquisito, tô mordendo a bochecha. Boa tarde, Thiago. O bucho está grande. Boa tarde, Tá grande. pessoal. Boa tarde, turma. Então, até que enfim, voltamos. Hoje temos live. Vou ensinar a trabalhar com a gébera, né? E os pincéis. Então, vai ser uma técnica simples, é só para ensinar mesmo como trabalhar com esses dois estênceis, né? É, dar aqui as boas-vindas para o pessoal, Daiane Ferraz, Luiz Carlos, Marcelena Moreira, Andréa Rodrigues, Rosana Reateg, Gislaine Silva. Tá bom, calma. Tá, obrigada. Gai, Tiffany Mayumi, Giuseppe, Thaís. Que foi, né? Ixi, ele não falou nada, não. Não? Ah, estou escutando coisa então. Elizabeth Não. Midori, é a Midori, né? É, Luiz Carlos, Márcia Braga, Nornélia, Edi. Então, boa tarde para vocês, sejam muito bem-vindos. E Pessoal aqui Thiago no YouTube. no YouTube. Vou ler a turminha que tá aqui. Vou começar pela Simone Barbosa, a Jane Freitas, Rosilé Boixá, Ângela Cutrufo, Sandra Buquerque, Chaiane Souza, Liciane Santos, acho que eu já tinha lido, Neuza Cerezini, Elizabeth Santoni, Bernadette Maciel, Rose Silva, Jane Freitas, Fabiano Melo, quem mais? Já li, Miyako Simões, Silvia Cabelo, Neuci Akemi, Simone Buerger, a Kátia Gajewski, a multiplataforma, e Maria do Carmo Machado Gomes, e por aí vai. 102 pessoas no momento, e chegando mais gente. Obrigado, pessoal. É isso aí, turma. Vamos lá. Será que a gente lembra ainda como é que faz live, Thiago? Tem que seguir o roteirinho, pera aí. Primeiro compartilha, né? Compartilha, né, mãe? Isso. Dá o like. Compartilha, dá um like. Like. Live. Ativa o sininho para receber as notificações pro pessoal que tá no YouTube. Não esquece de seguir a gente no Instagram também, tá? A gente acaba fazendo muita comunicação pelo Instagram, pessoal. Então, se você não está acostumado a seguir, a olhar o Instagram, dá uma olhadinha, vocês vão gostar bastante. É Bem muito legal. dinâmico, tá? Tá bom? Então. Sorteio, pessoal, na descrição da live tem o link, tá fixado também nos comentários o link para se inscrever no sorteio. É um formulário bem simples, preenche, já está participando. Durante a live a gente vai passar quatro números e o ganhador ou a ganhadora vai ter que passar para a gente por e-mail para comprovar que assistiu toda a live, tá bom? E o prêmio são dois kits da UPA, são dois ganhadores, dois kits da UPA com 30 produtos da UPA variados, incluindo os modelos que a mamãe está utilizando hoje. E o primeiro sorteado ele ganha o adicional da plaquinha que a mamãe vai fazer hoje, Isso, certo? vai a plaquinha. Então, Aí boa sim. sorte, pessoal. Deixa eu ensinar, mostrar aqui. É, eu fiz uma plaquinha. Aqui eu trabalhei com a gébera e com os pincéis. Eu trabalhei assim num esquema bem simples, tá? Para todo mundo conseguir fazer. E os pincéis, olha só que efeito bacana. Ele fica um efeito mais realista, né? É, de sobreposição mesmo. Então, eu tenho aqui uma placa. Ela tá com o fundo um pouco mais escuro do que essa, mas não tem problema. A gente vai conseguir um efeito bonito também. Vamos iniciar com o estenso de gébera. Então, vamos lá. Pessoal em geral aqui com saudade das nossas lives, hein, mãe? É, não, mas tá tudo bem, viu, gente? Foi feira, foi o Hiro também, que não tava legal, mas que tá zero bala agora. E aí, mandar um abraço pessoal lá de Porto Alegre, né? Pra turma que visitou o estande lá na feira, na Artesanal Sul. Foi muito boa. Foi lá, né, mãe? Fez umas demonstrações lá Fiquei 2 dias, pras já um dia gaúcha? dois. É. Foi muito legal. O pavilhão lá é muito bom, Thiago. Bonito? É, bonito, grande, Aí bem sim, hein? organizado. Muito bom. As cores a gente vai deixar na descrição do vídeo, tá? Para vocês A Luciane disse poderem que comprou esse seguir. stencil, mas ainda não pintou. Agora vai, ela Ah, falou. agora vai. Agora vai. Então, aqui eu tenho o laranja,
laranja brilhante, púrpura, verde grama, o marrom, branco. Então, bora lá. Primeiro, a gente tem aqui as flores e aqui eu tenho o miolo, tá bom? Então, esse conjunto de miolo corresponde a essa flor e esse conjuntinho aqui corresponde a essa. Dá pra fazer a mão livre também, mas tá aqui pra facilitar a vida de vocês. Então, eu vou começar. Eu hidratei o pincel, aí você pega um pouco de tinta, tira o excesso, isso aqui é regra. Sempre tem alguém que tá começando, né? Então, vamos ensinar direitinho, o pessoal poder fazer em casa. Pegou a tinta, tirou o excesso, você segura o pincel na virola e vai fazer um movimento circular. Circular, curto. Como eu tô trabalhando em madeira, eu não posso trabalhar muito tempo em cima da mesma área, porque pode começar a sair a tinta de baixo, então, aí não é legal. Então, dei uma volta, tá ótimo. Então, ó, tá aqui. Vivão. Vou trabalhar esse botão também. Toda vez que pegar a tinta, tira o excesso. Vou fazer aqui, vou dar uma dica aqui pro pessoal. Ó, pega um pedacinho de fita, coloca num ladinho só. Porque a hora que você levantar, você solta o estente, ele vai cair no lugar certo. Não tem necessidade de passar fita em toda a volta. Agora eu vou pegar um outro pincel e vou trabalhar as gêberas com a cor púrpura. Então, pegou a tinta, pegou o pincel, molhou, torceu, pega um pano e seca. Esse é o processo mesmo, precisa secar com força, tirar o excesso de água, para não correr o risco de manchar o seu trabalho. Eu vou misturar púrpura com um pouquinho de branco. Então, mistura os dois, tira o excesso no papel, e aí você vai trabalhar com movimento circular ou de vai e vem. A Edi perguntou se eu não fui na feira. Eu não, só foi a Mayumi, né, Mayumi? Eu fui sozinha. Isso. Eu fui para fazer demonstração, gente. Fiquei no stand da Arte Decor. Fiz bastante demonstração lá. O pessoal tá perguntando se eu tô resfriado. O pessoal percebeu, eu tô com o nariz um pouquinho entupido, pessoal. Eu tô com a máscara também, então pode ser que tá abafando o som um pouquinho. Mas tá tudo sob controle. Tá tudo certo. Tudo certo. Vou aproveitar essa etapa e já vou pegar púrpura, puro. Tira o excesso novamente, ó. Mas agora eu tô com a cor pura. Eu vou escurecer aqui, próximo do miolo. E aqui, próximo da sépala. Deixa eu ver. Ó, já escureceu um pouquinho, quase nada, né? Vou escurecer mais depois. Eu vou aproveitar o pincel sujo e vou sombrear também aqui próximo do miolo, na flor laranja. Vou pegar um pouquinho de marrom, marrom mais escuro. E vou escurecer um pouquinho mais essa gérbera de púrpura. A gérbera cor de rosa. Ó, o marronzinho, ele também entra aqui. Então, agora deu pra perceber que ele escureceu, né? Vou lavar o pincel. Toda vez que lavar, torce e depois seca. Aí, Mayumi, bastante pergunta aqui do Clube de Aulas. Pessoal, tô gravando. O pessoal deve estar achando que eu tô gravando não sei quantas mil aulas, né? Vai ter aula, hein? É que o primeiro projeto não foi, agora o segundo projeto vai. O projeto do clube, tá? Vai dar certo, vai dar certo. Vai dar certo. Vai dar certo. Eu acho que em agosto sai, tá? Agosto? É, em agosto sai. Ai, o... agosto de Deus? Pô, Tiago, isso me queima não. Não, vai sair, vai sair. Tô na torcida aqui. Aqui eu tô usando verde grama. Então, pouca tinta. Pra quem pinta no tecido, o processo é o mesmo. Você vai só trocar a tinta. Então, usa tinta para tecido, mas
Vai pegar a tinta da mesma forma, tirar o excesso. A diferença é que você pode trabalhar mais tempo em cima do mesmo lugar, aliás, deve, né? Pra tinta penetrar na trama. Então, aqui eu já tenho verdinho. Vamos pegar um pouquinho de marrom e escurecer bem de leve algumas áreas. Não muito. Vou misturar com um pouquinho de verde. Verde grama e marrom. Tira excesso. Em algumas áreas eu vou dar uma esfumadinha. Quando você perceber que tá riscando, ó, você pegou a tinta e... Mas tá riscando. Acontece isso, não é? Você tira mais excesso no papel. Descarrega melhor. E aí você vai conseguir trabalhar um esfumado mais delicado. Bernadette, Thiago, tem lançamento antes da Mega? Tem. Sim. A gente vai liberar Natal, né, Maimi? Natal. Estou trabalhando na vitrine, já fazendo vídeos para vocês com os modelos novos. Até o fim de julho, comecinho de agosto, vocês terão acesso a eles aí. Tá, tá bem legalzinho. Tá bonita, tá bonita. Bonitinho, a coleção. Tá bonitinho. Tá, tá bem bonitinho. Beleza. Então, aqui eu coloquei a primeira camada. Agora vamos fazer o miolo. Eu posiciono aqui. Dá pra ver? Hiros, dá pra aumentar aí a imagem? Dá. Então aqui, ó. Pra vocês perceberem que tem camada 2, camada 3. Aí. Bom, aí eu vou pegar laranja também. Mas eu vou misturar com um pouquinho de marrom. Bem pouquinho. Tira excesso. Só para ele ficar um pouco mais escuro, porque é miolo, né? Então, ó, laranja. Aí, depois, na camada 3, eu posiciono também, eu vou ter esse centrinho. Eu pego um pouquinho desse marronzinho de novo, um pouco de verde, tiro o excesso, ele bem posicionado, eu vou bater na parte inferior. Para dar o efeito de profundidade, ó. Tá vendo que ele já ficou parecendo uma rosquinha? Um donuts. Depois eu mexo mais. Agora, para essa flor, eu tenho outro miolinho. Então, eu venho aqui. Vou descarregar o pincel para pegar púrpura. Então, agora eu pego púrpura. Tiro o excesso. Faz um movimento circular. Tem preenchimento. Agora eu encaixo a segunda camada do miolo. Tanto faz, tá, gente? Não precisa ficar perfeitamente encaixado. Ele pode ficar meio assim de lado, não tem problema, porque ele tá aqui só para você saber onde bater o sombreado. Mas se bater um pouquinho errado, não tem problema também não. Aí começa a trabalhar na parte inferior e esfuma. A Jussara de Magalhães, mãe, me falou que esteve com você lá na Artesanal Sul e ela já recebeu o presente do live do Arte Que Faz. Ela foi sorteada da última live do Arte Que Faz. Ah, sim, sim, sim. É. Ela tava lá. Jussara. Verdade. É verdade. Valeu, Jussara. Sortuda. Sortuda também. Agora, eu vou aproveitar e vou colocar um verdinho aqui nesse miolo. Eu vou pegar o verde grama, um pouquinho de branco, um pouquinho de amarelo, vai. Esse aqui é o vermelho, é o amarelo primário. Um amarelo claro já é o suficiente. Liciane, Mayumi, você sugere qual cor para fazer a gota de mel no stencil de formiga? Ah, a gente comentou no final da última live, né? Dá para fazer de mel, verdade. Acho que tem que ir pro tom de amarelo, um pouquinho de ocre ou mostarda. É, a melhor coisa, procura, vai assim. Pega um frasco de mel, joga uma gotinha e observa a cor que tá nela. Se você não tem o mel, você observa uma foto. Procura na internet, tem bastante informação na internet. Então, observa a cor e aí você tenta reproduzir. Vou colocar a claridade aqui, ó, nessa região. Ó, foi no lugar oposto. E aí você vai bater
mas bem fraquinho descendo. A mesma coisa desse lado. É para dar um volume. Gaiatsky cobrando o número, diretor. Pronto. Hã? A Gaiatsky está cobrando os números do diretor já. É, até eu esqueci. Falando, a gente perdeu a mão Estamos aqui. fora de forma. Todos os sentidos aqui, né, Thiago? Maiúsculo. Não, a gente tá em forma, né? Forma Mas redonda. forma arredondada. Primeiro número, então, 2836. 2836. Aqui eu tenho uma renda. Gente, essa parte aqui, ó, é para você aplicar depois que você fez o estêncil. Você aplica isso aqui, você coloca por cima do que você pintou e aí você sombreia. Então, no final você fica com a renda e o sombreado aqui na lateral. Aí você pega essa mesma borda, coloca do outro lado e sombreia também, tá? É assim que a gente usa esse estêncil. Então, o código é 2836. Ele é bonito, da hora. Vamos lá. Vamos clarear agora o miolo. Eu pego o amarelo com um pouquinho de laranja e eu vou pegar um pouquinho de branco também. Sandra Barreto, Thiago, não me ignore. Estava com saudade de participar da live em tempo real. Aí, valeu, Sandra. Valeu, Sandra. Ótimo, umas reclamações lá na feira, viu, Thiago? O pessoal Eita, falando: nós. olha, Mayumi, o Thiago não me enxerga na live. Ah, até que lá no Rio eu não tive tantas reclamações, né? É. Então eu acho que eu estou selecionando e não estou lendo o pessoal do Sul, então, será, Mayumi? Pode ser, ah, Thiago. Não Pode ser. faça isso, Thiago. Mayumi. Olha como já deu volume no miolo. Tá espirrando. Mari Anjos também. Thiago, tô aqui. Manda um beijão pra Mayumi e outro pra você. Obrigado. Obrigada. Olha aí como já ficou bem redondinho. Vou fazer o mesmo aqui com essa outra flor. Então, nessa parte aqui nessa eu usei laranja, amarelo e branco. Agora eu vou usar púrpura e um pouquinho de branco. Então eu misturo. Ó, branco, um pouquinho de púrpura. Lembrando que a gente não pode ir com o máximo de claridade, tá? Então, eu vou bater aqui nessa região e um pouquinho aqui, ó. Então, tá vendo que tem uma faixa aqui? Na parte de cima. Aqui não tem outra faixa? Na parte de cima. Então, aqui na parte superior. Se você bater muitas vezes em cima do mesmo ponto, ele não vai ficar com um efeito de pontilhismo. Ele vai ficar totalmente preenchido, aí não vai dar volume, hein? Ô, Agora na Mami, parte de cima. da renda que a gente mostrou agora no código de sorteio, a Bernadette está perguntando se o sombreado da renda é na parte de cima ou de baixo. Nas Das duas. duas, né? Não, aí você escolhe. Porque ela pode ser. Olha só que da hora, né? Eu posso, num pano de prato, por exemplo, eu posso colocar essa renda e aqui embaixo eu posso pintar. Sabe com aquele estenso que imita o tecido ondulado? Aí você faz a sombra só na parte de baixo. Agora, se você quiser trabalhar isso aqui atravessando uma caixa, aí você vai sombrear dos dois lados para dar o efeito de. Ah, isso aqui deve dar um efeito muito bonito de aplique. Então, faz um fundo um pouco mais escuro, né? Aplica uma mahogany, desloca, depois passa a textura e deixa ele bem branquinho. Ele vai dar efeito de relevo. Vai ficar muito bonito, ó. Já é uma ideia boa para trabalhar com esse stencil, hein? Anotaram o código dele, né? Ó, boa, hein? Eliana Casagrande, aqui de Indaiatuba, ela tá divulgando o sorteio do kit que chegou na loja dela lá, Mayumi. Isso. Comprando 10 produtos da Opa, concorre a 20 stencils dos últimos lançamentos, né? Tudo do último lançamento. Explica aí pro pessoal, Thiago, para eles correrem nas lojas. As melhores lojas de artesanato estão recebendo aí um kit da Opa para sorteio. A Eliana Casagrande, que é de Indaiatuba,
É, o armarinho Guadalupe é o nome da loja. Ela é uma delas. Ela tem, comprando 10 estêncil, 10 produtos da Opa, qualquer um, pode ser papel, estêncil. Você concorre a esse kit aí com 20 estêncil, que é da última coleção, 5 Opa Papel e os 12 Opa Decor também da nova coleção. Além da peça da Mayumi pintada. É, isso aí. Chique demais. É, isso aí. Então, a Eliana Casagrande apareceu aqui, ela está participando e as melhores lojas de artesanato também terão esse sorteio aí. Aproveita, turma. Aproveita. Valeu, Eliana. Sei que a gente está distribuindo kit aí para tudo quanto é loja, hein, Thiago? Verdade. Kits especiais, hein? Kits especiais. Agora, eu vou pegar o pincel. Eu peguei só um pouquinho de marrom. Eu vou fazer uma sombrinha aqui nessa parte de baixo. Será que dá para ver o que eu fiz? Dá? Ó, apliquei com uma cor, com um pincel, com o outro eu dou uma esfumadinha. Vou fazer a mesma coisa aqui. A Robonome, ela tá perguntando se o 2513 saiu de linha. Eu olhei aqui agora, realmente saiu, tá? Só que tem algumas lojas virtuais que ainda tem estoque de modelos que saíram de linha, então dá para comprar ainda, tá? Rô, manda pra gente no e-mail vendas e outras pessoas que tiverem dúvidas também sobre onde encontrar alguns modelos. Manda pra gente e-mail no vendas@opacriandoarte.com.br, tá bom? Aí eu indico, no caso da Robonome, eu já indico a loja que ainda tem esse modelo em estoque, o site que tem, né? Qual que é o modelo, Thiago? Eu fiquei curiosa. 2513 é um suculentas. Ah, tá. Thiago, só falta apanhar quando tira modelo de linha. A gente tem que dar aquele susto, né? Falar que a gente vai tirar tudo de linha. Aí. Que daí começa o pessoal a procurar, né? Isso. Porque esses daí a gente tirou de linha, o pessoal começou a procurar, né, mano? É, Esse é o segredo. verdade. Dá para fazer um trabalho com mais detalhes, tá bom? Eu não vou fazer aqui, mas dá. Então, se você preencher aqui esses espaços, ó, e fizer um sombreado, tirar esses branquinhos, e também fica muito bom. Agora eu vou pintar com estêncil de pincéis. Pergunta sobre a flor aí da Gerbera, Ah. né? A Mariângels. Dá para fazer aquele preenchimento de fundo depois ir destacando as pétalas? Dá, Como então, você dá faz com as sim. rosas? Dá, dá. Depois que eu ensinar a fazer os pincéis, eu volto e faço um pouquinho nas flores, tá? Aí vocês Certo. têm ainda um pouquinho de técnica. Hiro, Boa. pode tirar o zoom agora, hein? Então vamos lá. Vou trabalhar a sombra. Eu vou fazer uma sombra deslocada aqui. Ô, mãe, a Rosane Varela, tá mandando um abraço pra você. Oi, tudo bom? Conheceu ela lá, né? Beijo, Rosane. Aê! Ah, muito legal, foi muito bacana a feira. Pessoas que a gente está acostumada a conversar pela internet, a gente vê pessoalmente, né? É bom. Parece que a gente já conhecia, né? Mas. Parece. E a gente se encontra como se fosse velhas amigas. É verdade. Eu vou fazer aqui, ó, aquela sombra deslocada, tá? Então, primeiro, eu peguei. Você considera uma Rogaine aqui. Ou. Deixa eu mostrar aqui a mistura que eu fiz. Que eu tô sem uma Rogaine aqui na minha mesa. Ó, se você pegar só um pouquinho desse verde, verde musgo e um pouquinho de marrom. E um pouquinho de água. Só que assim, pegou água, tira o excesso. Agora você distribui os pincéis. Então, eu tenho mais um pincelzinho aqui. A Regina Gomes está perguntando se ela tem que fazer mais alguma coisa. Ela já se inscreveu no sorteio. Não, é só isso. Aí, agora durante a live a gente vai passar números. A gente já passou um. Tem que anotar quatro números que a gente vai passar. E se você for a sorteada, você vai ter que mandar por e-mail o seu endereço e esses quatro números, tá? Então, só ficar atento aí até o final da live anotando esses números aí, tá bom?
para a cor ficar transparente, precisa misturar com um pouquinho de água. Mas aí você tira o excesso no papel para ele não manchar o seu trabalho. Oi, Thiago. A Ifigênia, eu não sei se acho que você explicou, né? Não tem fundo as flores, fica em separação em branco. Então, aqui eu estou fazendo no modo mais fácil, mais Certo. simples. Dá para incrementar. No finalzinho, eu vou ensinar a fazer isso em uma flor. Vamos lá, Boa. eu vou ensinar primeiro a trabalhar com os stencils e depois eu ensino a fazer esses detalhes, tá bom? Arrobolão, para tirar os branquinhos entre as pétalas, ficaria semelhante como se pinta o girassol? Sim, também. Como eu faço com todas as flores. A gente tira esse espaço branco acrescentando sombra. Então, eu vou fazer um pouquinho para vocês, pode deixar. Aqui eu mudei um pouco a posição dos pincéis, tá, gente? Não precisa fazer idêntico. Pessoal exigente, está acostumado, né, Thiago, com altos detalhes, efeitos de volume, né? Aí quando a gente entrega algo mais simples, Só que é negócio filé, mano. é. Então agora, olha, tá aqui. A gente movimenta o stencil, um pouquinho para direita, um pouquinho para cima. Então na parte eu vou usar preto. Eu vou usar no cabo. Eu tenho cabos com a cor preta e com a cor vinho. Vou deixar separado mais pincéis para não ter que ficar lavando toda hora. A Normélia falou que não pode tirar as extensões de linha. Ela disse que vai puxar a minha orelha. E aí a Andrea depois escreveu embaixo que ela segura e a Normélia puxa. Ô louco. Vixe, mano. É, ela falou puxar a A orelha, orelha, a orelha. né? Mai. Ah, tá. É, gente, que se fosse cabelo, vocês iam se dar Mai. mal. Vamos lá, pincelzinho na mão. A Gaia tá perguntando se o Rodrigo Fragoso apareceu na feira. Apareceu? Não, que eu saiba, não. Ó, outro código, gente, 2911. Ou se o Rodrigo tivesse lá, eu ia perceber, É, né? Rodrigo. Olha só, fita métrica. 2911. Projetos para fazer caixa de costura. Fica muito bom. Olha aí, que bonitinho. Então, o número é 2911. Segundo código. Onde é que eu tava? Aqui. A Andrea falou que parece que ele mora a 600 km do evento, não mora pertinho, não. Quantos quilômetros? 600. É, não, gente, é longe. É do sul, mas não tão do sul. É longe. Vixe, Maria. Aqui estou com preto. A Marta Tereza falou que é por isso que uma segura e a outra puxa, porque falta cabelo e escorrega. Mas, tá Ei, vendo, mano? Thiago, não pode dar, né? Ficar dando ideia, né? Mais. Aqui, a cerda também. Preto. Agora eu pego o branco. Eliane Bacelar falou que elas não são mais iniciantes, mãe. Querem projetos difíceis. Olha. Ah, mas ó, gente, sempre tem alguém começando, hein? Faz um A voto de Paraty para elas ficar esperta, para elas ficarem espertas. O de Paraty foi o mais difícil até hoje, mãe? De Paraty? Será que foi? De nível Paraty. assim, nível. Então, Paraty ele não é difícil, Não? ele é trabalhoso, é diferente. Ó, vou fazer os pincéis pretos primeiro, tá? Ele não é difícil, não. Ó, um pouquinho pra direita, um pouquinho pra cima. Quem fez ficou muito feliz. Preto, agora eu vou cinza, né? Nessa parte metálica. A gente aplica uma demão, depois volta. Precisa colocar luminosidade, mas vamos fazer o preenchimento dos outros pincéis. Depois a gente retorna para trabalhar luz, volume. A Mary Taqueda falou que o Rodrigo Fragoso tá sumindo das lives, que o noivado tá se tornando sério. Ele tá noivo, será? Eu não É, sabia. não sabia não. Olha, a cerda desse pincel, eu fiz uma misturinha, gente. Gente, vocês acham ruim quando eu faço isso?
É uma enquete. Vamos perguntar. Ai, eu esqueci de fazer um negócio. O que Lembra você daquele fez? link que era para a gente ter colocado para o pessoal Qual? responder o questionário? Esqueci. Vou colocar depois em algum lugar. Me diz aí primeiro nos comentários. Vocês acham ruim quando eu misturo uma cor? Por exemplo, eu quero fazer a cerda do pincel. Eu quero chegar num tom de cerda natural. Se eu misturar. Assim, por exemplo, eu estou misturando laranja e esse verde grama. Aí eu chego nessa cor de cerda, né? Para depois clarear. Vocês acham ruim quando eu faço isso? Me diz aí, porque ó, misturei laranja, verde e branco, tá? Responde aí para mim, pessoal, por favor. Porque aí eu tento me conter. Vocês gostam quando eu faço misturinha para temperar a cor? Ou é ruim? Isso não é bom. Vou misturar aqui também. Responde aí, pessoal. Vou colocar as cerdas naturais, eu já vou aplicar já para aproveitar a tinta no pincel. Então, eu peguei um outro aqui, ó. Sobe, desloca, né? Para o lado e para cima. Diz aí o que que vocês. Ah, tá. A Yara falou que não tem problema, mas tem que mostrar, né? Então, tá bom. Bernadette, essa mistura nos ajuda a não comprar outras cores. Não, pois a gente tem mais dicas de mistura. Ah, não tem problema, tem mais dicas de misturinha. Vocês gostam de misturinha de cor? A turma tá. Ah, que bom! Eu não acho ruim, a Maria Naves. O pessoal gosta, ah, então tá bom, gente. Eu vou tentar equilibrar, tá bom? Então, ó. Aqui eu tenho o leque, esse leque movimento um pouquinho para a direita, um pouquinho para cima. Acho ótimo porque aprendemos para quando não tivermos as tintas. É legal, não fica dependente, né, Mayu? Eu vou colocar um módulo no curso ensinando a trabalhar mistura de cores, como alcançar as cores. Outro número? Ai, número, você não deixa nem eu preencher. 2912. Opa. 2912, estamparia colonial. Olha aí, olha só que coisa linda. Muito bonito, né? Eu tô gostando muito de trabalhar com textura, viu, gente? 2912. Lindão. Esse é o terceiro número. Terceiro Esse é o número, pessoal. terceiro. Olha, a Gai falou, o Rio tá comendo agora, hein? Tomou um puxão de orelha da. Olha, tá assim. Eu não vi ninguém aqui falando que não gosta da mistura, hein? É muito bom. Dura lembrar depois. Legal era ter aula de cores. A Rita Calió falou. Que bom, gente. Vou começar a ensinar mais, fazer as misturas. Sandra Helena, é bom nem sempre achar as cores que você usa. É bom fazer a misturinha. A gente consegue pintar, às vezes, usando só as cores primárias, hein? É bom aprender a temperar as cores, né? Temperar. Temperar. Então você tem um verde, você quer ele mais, ele tá muito vivo. Você quer ele mais discreto. Você tem que temperar ele. Olha, eu tô aplicando uma segunda camada aqui no cinza para ele ficar um pouquinho mais claro. É claro que você vai posicionar o stencil direitinho para não. Vixe, acho que maioria, viu, mãe? Acho que maioria não, né? Todos até É agora. unânime. Eu percebi aí que todo mundo quer aprender a fazer misturinha. Mas quem não quer pode falar também, viu, pessoal? Pode Não falar, se não tem apanhe, não. problema não. Só pra gente ter o balanceamento aqui, né? Vocês perceberam que eu tô colocando mais conteúdo lá no Instagram? É legal vocês darem as dicas do que vocês querem, porque aí eu começo a postar lá. Dicas rápidas. Dicas rápidas. Eu não vou ficar enrolando não lá no Instagram, tá? Aqui tem pouca telha, hein, o japonês. Opa. Vou ficar resfriado aí, ó. Vento da careca aqui nesse ar-condicionado, mano. É, né? Mas não tava indo nem você, né? Ai, eu fiz uma coisa errada aqui.
Eu passei por cima do pincel. Mas não tem problema. Não tem Foi de problema. propósito, né? Tem problema que dá pra corrigir, ó. Pega um outro pincel limpo. Aí você pega aqui e você empurra pra fora. Agora fiquei com calor. Isso aqui ficou, olha, um pincel sintético especial, olha, com a ponta mais escura. Pessoal, mais 2 minutos para se inscrever no sorteio. Mas calma, mas por que a pressa ainda falta? Ordem da diretoria. Faltam umas coisas aqui. É só encerrar o sorteio, só não é encerrar a live. É, não, espera um pouquinho. Pessoal, quem ainda não se inscreveu, é só clicar no link que está fixado nos comentários, preenche rapidinho, é um formulário bem rápido, você já vai estar participando. E o ganhador tem que enviar os 4 números que nós estamos passando durante a live. Já passamos 3, tá? Quem não anotou, tem a turma da cola aí que passa nos comentários, ó. E ainda tem chance de ganhar o sorteio. Ganhou o sorteio, tem que enviar os 4 números e o endereço, tá bom? Só para quem ganhar o sorteio. Boa sorte. Para todos os pincéis, o processo é o mesmo. Então, eu uso cinza na virola. E na parte do cabo, eu tenho duas cores, eu tenho o cabo na cor vinho e no preto. Pro vinho é só você misturar a púrpura e um pouquinho de preto. Aqui, ó, tá vendo que tá ficando vinho? Palácio da Arte tá aqui. Eu vi. Bastante extenso lá também, a linha completa, né? Eu acho maravilhoso. Turma, se vocês quiserem aí, ó, pergunta, tem tal material, tem estêncil e tal, às vezes vocês estão procurando, aproveita que eles estão aí na live, pode perguntar. Boa. O Marcelo, a Mônica tá aí, Thiago? Eu acho que se estão tão quietinho, hein? Eu não acompanhei comentário deles, não. É, também não escutei. Não escutei, foi ótimo, né? Ai. Ó, pincel vinho. Esse aqui é vinho também. A Tânia Almeida falou pra eu não... Thiago, não se aveste. A mamãe ainda vai ensinar preenchimento das pétalas e como fazer as pétalazinhas. É. Tá vendo? Bom, aqui eu já tenho a cor local, né? Eu só não tenho ainda luz e sombra para dar volume. Esse stencil, ele tem camada 2 para os pincéis. Então aqui é a camada 1. Aí você vem aqui, camada 2, ele vai se encaixar pelo desenho. Pela marca d'água. Então aqui eu vou pegar um pouquinho de branco, tiro o excesso. E aqui eu tenho, ó, o brilho. Aí eu vou fazer aqui também. Vou fazer aqui também. Pronto. A Arte Zen de Mogi das Cruzes, bastante extenso lá também. Ela disse que te admira, vai ver. Obrigada, muito bom. Bom vocês aqui, viu? Vou colocar uma luz aqui no lado direito, só para tentar deixar ele mais arredondado. Pronto. E aqui no cabo, vou fazer a luz nesse cabo. Pode fazer com um pincel chato, se você quiser. Então, esse aqui é o pincel chato. Você pode molhar o pincel, torce, né? Seca bem para tirar o excesso. E aí, para hidratar, é mais fácil fazer assim, ó. Você quer falar alguma coisa? A Marta Gelezoglu é a Marta do Quitão, mãe. Ui! É a que ganhou o primeiro Quitão. Ela tá perguntando se não vai ter Quitão pra ela ganhar de novo. Tudo bem, Marta. Vai ter, vamos fazer um no próximo lançamento, hein? Vai ter, sim. Quitão. Dá pra ver, Hiro, esse brilho que eu coloquei? Na minha tela eu não enxergo. Acho que agora ficou melhor, né? Pronto, ó. Agora foi.
Ainda com esse mesmo pincelzinho, eu molho, dá um zoom aqui, Hiro, no pincel. Você molha o pincel, pega um pouquinho de branco. Aí a gente vai fazer o desenho do filamento. A Leila está perguntando de comprar extenso por carta registrada. O pessoal sempre tem um padrão de envio no site, viu, Leila? A Palácio, que é um dos sites que a gente indica, está aqui online, né? Palácio, quem perguntou está no YouTube, tá? Não sei se vocês estão respondendo pelo YouTube também. É a Leila. E na descrição da live tem um link, a gente indicando onde comprar. Os sites com maior variedade dos nossos produtos. Só um pouquinho lá. Tá. Pessoal, encerrando a inscrição para os sorteios, tá? Boa sorte para quem já se inscreveu. Nossa, minha cadeira tá quebrando, tá fazendo cocó de novo. Ih, tá cacarejando de novo? Tá cacarejando de novo. Nossa, acho que eu preciso de uma cadeira especial, viu? Pincel seco, branco, aí bem no centro do cabo você vai colocar a luz. E na parte metálica também. Tira o excesso. A gente faz isso primeiro e depois coloca na segunda camada, tá? Aí aqui eu vou clarear também um pouquinho. Vai clarear pro lado mesmo. A cerda a gente tem que usar um pouquinho mais de cor. Só branco não ficou legal, não. Coloquei um pouco de amarelo e laranja. Aí ficou melhorzinho. Aqui nesse pincel também. Pode clarear, fazendo a claridade na horizontal, tá bom? Aqui essa daqui. Eu vou clarear também, mas eu não vou clarear ela inteira. Aqui é um sintético especial. Vou pegar o marrom. Eu vou dar uma esfumadinha na extremidade. E tem, né? Tem pincel assim mesmo. Esse tipo de cerda. Pessoal, saíram três números, tá? Tá faltando um ainda. Agora vamos colocar branco. Tira excesso. Encaixa na camada 2. Então aqui eu tenho o pincel na camada 1. Você vai encaixar na camada 2 e aplicar o branco. Então, eu tenho o branco aqui, no brilho e no cabo. A mesma coisa nesse. Então, encaixou esse. Você sabe que a segunda camada tá aqui. Posiciona, branquinho. Ô Bárbara, eu tô fazendo ele especial, é um sintético especial. Existe sintético assim, com a ponta mais escura, tá? E se não existe, a gente lança. Mas existe sim. Vamos lá, brilho também. Vou fazer a luz aqui no cabo do pincel, do leque. Esse do pincel eu vou ter que dar ajeitada aqui nessa parte final. Ah, tá, entendi, Bárbara. É aqui que você tá falando, né? Não é aqui. Entendi. Não, preciso mexer mesmo. Tem que decidir qual que vai ficar por cima. Ok.
massa. Vamos decidir aqui. Eu vou deixar o preto por cima. Então, posicionou aqui. Ó, extenso, bem encaixadinho. Aí é só pegar pretinho. Ah, sim. Pessoal, como tá nas regras do sorteio, o pessoal do exterior não concorre, tá? Se ganhar alguém do exterior, a gente sorteia de novo, tá bom? Beleza. Vamos colocar um pouquinho de charminho aqui. Olha a minha cadeira, tia. Você tá escutando, tia? Cocó. Nossa, hoje eu sujei pincel. Olha. A cadeira linha. Meu Deus do céu. Eu excedo especificação, acho, viu? Vamos lá. Aqui, no leque. Tem cadeira que aguente aí, ô mãe? Eu acho que não, Thiago, porque toda cadeira que eu pego, eu deformo. Ela fica torta pra sentar. Ó, gente, uma dica. Hidrata com água ou gel matizador. Aí depois você vem e faz essas linhas. Meu Deus do céu. Será que essa cadeira naquela velha, não? Será que te sabotaram aí, mãe? Eu tô achando, viu? Não é possível. Olha, se pensar aí. Fica mais fácil hidratando. Então, olha, coloca a aguinha aí, não precisa ficar com dó nem medo. Porque se estragar, é só fazer de novo. Mas se não tentar, como que você vai aprender? Vamos lá, eu vou ensinar a dar, fazer um pouquinho de volume aqui nessa flor, tá? Gente, eu não vou fazer inteira porque leva tempo. Certo. O ideal, pega gel matizador. É melhor. A gente precisa ter uns dois pincéis pelo menos, tá? Um para aplicar e outro para esfumar. Eu vou pegar esse chato lixado. Então, eu vou pôr ele aqui. Ó, minha paleta tá aqui. Eu vou fazer essa flor. Vou fazer um trechinho dela. Então, hidrata o pincel no gel. Aí, você pega a laranja, que é a cor que já está ali na flor. E eu vou escurecer com um pouquinho de marrom. Pegou. Tira um pouco do excesso. Você vai assim de ladinho. Midori, esses filamentos é que cor? Eu misturei, Midori. Misturei primeiro para fazer a base laranja com um pouquinho de marrom. Depois eu usei só marrom para fazer essas linhas. Para clarear, eu misturei laranja com um pouquinho de branco. Eu gosto de usar dois pincéis aqui. Deixa eu pegar outro. Precisa ter mais um aqui pra esfumar. Ó, pituar. Ele entra aqui também. Então, pincel hidratado. Laranja. E um pouquinho de marrom. Ó, coloquei a tinta, pega esse outro pincel limpinho, dá uma esfumadinha. Pessoal, ainda falta um número pro sorteio, tá bom? A gente tem que colocar mais tinta, senão ele não vai. A gente aplica uma vez, depois volta e acentua a sombra.
Vou ligar o turbo aqui, peraí. Vou ligar o turbo? A Marta Tereza tá perguntando que pincel é esse? Eu acho que é o que você tá usando para pintar, não o que você Esse é o pintou. Pinto A e esse aqui, ele é o 4544. É o chato O lixado. primeiro pincel, que eu acho que é o chato que É tá o usando. chato. Ó, vamos diminuir primeiro esse impacto aqui do branco. Ó, gente, assim ele já fica mais simpático, né? Viu, Mané? Está tão perfeito que engana. Dá a impressão de poder pegar. Pincel ou a flor? É o pincel? Ou é as Ou as pernas? flores? Acho que os dois. As duas coisas. As duas coisas. Thiago é vidrado no Chaves, tá, gente? Ó, encaixa aqui novamente: laranja, amarelo e branco. A gente faz uma claridade. Aí, pra clarear, eu não vou clarear ele inteiro, não. Tira bem o excesso do pincel. Você vai clarear em algumas áreas. Já tá ficando mais gordinho. Oi, André, tá começando hoje, é a primeira vez que ela tá no canal, né? O sorteio de hoje já encerrou, é aqui na própria live mesmo. Você se inscreve aqui na live, concorre, mas o de hoje já tá encerrado as inscrições, tá bom? A gente tá fazendo de 15 em 15 dias a live, todas as terças, não, de 15 em 15 dias, às terças, às 17 horas. Vou colocar um pouquinho de sombra, mas não vou fazer tudo não, tá, gente? Eu falo, não vou fazer tudo. Daqui a pouco eu tô já na terceira gerbera. Laranja e marrom. Ó, misturei. Então vou usar o liner, tá? Pra pegar um espaço, pra pegar mais definição, ó. Colocou a tinta. Vem com esse aqui, o chatinho, e faz uma sombrinha. Dá pra ver? Preciso usar o diluente. Então, mistura laranja com um pouquinho de marrom. Aplica com liner. Pincel Pitot. Você esfuma. Valeu, André. Volta pro canal, sim. Esse não é pincel Pitot, é o lixado. O pincel Pitot, que número, Miami? A Josiane tá perguntando. O que eu tô usando aqui é o 000. É o 462-000. Isso. Certo, mano. Mano. Ó, dá pra fazer com chato lixado, mas dá pra fazer com pincel Pitot também. Aí, dá pra ver que ele tá ganhando mais definição, né? Só tá encantado aí nesse preenchimento aí, viu, mãe? Pode soltar, Ria. Último número, 2919. Ah, isso aqui também fica muito bonito, hein? 2919. Pra aplicar com textura, gente. Vocês podem utilizar essas extensas para utilizar como se fosse um aplique. Fica muito legal. Então, último número 2919. Olha. A Rita Calhau, esse processo é o mesmo para as outras pétalas? É o mesmo para as outras pétalas. Você vai pegar sempre uma cor um pouco mais escura. A mistura é com o gel matizador e aplica com liner. Depois você vai e estica essa cor
com um pincel pituá ou um pincel chato de cerdas. Se você não tiver o gel matizador, você pode usar água também. Com água também dá certo, tá? Apliquei. A Marta Teresa está perguntando se fica bom usar lápis de cor aquarelado para fazer essa sombra. Pode usar, pode sim. Lápis de cor aquarelável fica muito bonito. É, o lápis de cor aquarelável, você só não consegue muito fazer sobreposições. Então, deixa ele sempre pro acabamento, pro final. Então, vocês viram que às vezes eu uso o chato, às vezes eu uso o pituá. Depende da região que eu vou trabalhar. Pronto. Aí, se por acaso você faz pesar a mão, né? E ficar muito escuro, aí você volta com laranja e um pouquinho de amarelo, e aí você recupera a cor da pétala. Então, você vai e vem. Você manda aqui, tá? Então é isso. Ok, turma? Já? Olha aqui, ó. Então aqui a gente faz o preenchimento e aqui ficou sem. Fica bonito dos dois jeitos. Então, se você não quiser ter esse trabalho, você faz assim. Você pode só dar uma esfumadinha, ó. Como aqui, como eu fiz aqui nessa área, ela já fica bonita. Pode fazer o sorteio, Thiago. Pode? Pode. Eu vou só pegar aqui, ó. Vou aplicar um pouquinho do púrpura aqui nessa região, só para vocês verem como que fica, ó. Então, nessa região aqui, ó. Tira bem excesso, deixa o pincel bem sequinho. Perguntando, e a folha? Ih, esqueci o microfone. A E a folha, folha? você pode colocar mais detalhes também, é só preencher esse miolo, a nervurinha. No mesmo processo? Mesmo processo, vai usar um pincel com um pouco mais de tinta. Se você só dar uma esfumadinha de leve com um verdinho aqui nessa linha, ela já vai ficar, vai diminuir esse efeito. Olha, aqui eu coloquei e nessa não tem, tá vendo? Já dá uma diferença. Beleza? A Regina Gomes, Miami no tecido, usamos essa mesma técnica? Também usa a mesma técnica. Pode usar a mesma. Aí, prontinho, gente. Que Ó, a bonitinho. diferença. Tá vendo? Fica mais rico, né? Tem mais detalhes, tá? Dá para trabalhar quanto tempo vocês quiserem nela. Quer fazer o sorteio? Pessoal, então são dois sorteados, dois sortudos hoje. O primeiro sorteado vai ter adicional no kit de 30 produtos a plaquinha que a Mariana pintou hoje, tá bom? E o segundo leva o kit com 30 produtos da UPA. Boa sorte para quem se inscreveu. Valendo! Valendo! Boa sorte, pessoal! 183 e 291. 183. A Maíme só de olho, nem de cima nem de baixo. Essa Maíme. Selma Márcia da Silveira. De Aí. Entre Rio de Minas, Minas Gerais. Parabéns, Minas Gerais. Selma. Parabéns, Selma. E o outro é que número mesmo? Esqueci. 291. 291. Dulce Filomena Lunardelli. Dosvaldo do São Paulo. Aê, parabéns, Parabéns, Dulce. Dulce e Selma. As duas, então, envia no nosso e-mail que está aí embaixo na tela, contato@upacriandoarte.com.br, os quatro números que a gente passou durante a live e os seus endereços para a gente enviar o kit, tá bom? Parabéns.
Se a gente não receber retorno de alguma das duas, acumula para a próxima live. Olha. Próxima live, daqui 15 Daqui dias, 15 então. dias, o tema eu não sei. Deixa eu ver. É, o tema a gente ainda não definiu. É, mas a gente posta, a gente avisa. Por isso que é importante seguir, ficar ligado no Facebook, no Instagram, porque a gente avisa por lá, tá bom? Ó, Hiro, a mãe da Gai tá mandando te. Tá te felicitando aí pelo belíssimo trabalho de vídeo. Olha. É? É, da imagem? Sim. Está agradecendo, tá, Gai? E então dia 19, então, a próxima live. Coloca aí na agenda, hein, pessoal? Dia 19, próxima live, o tema. Acompanha a gente nas redes sociais que a gente vai colocar aí, tá bom? Muito bom, muito bom. Vou pensar num projetinho bem legal para vocês, tá? É isso. Então é isso. Fechou? Então, pessoal, boa noite. Muito obrigada pela presença de vocês. E até a próxima aula. Tchau, tchau. Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Tchau, turma. Boa noite.